eu vi, mano. Coloca aí, Kedo, coloca aí, Kedo. Ele falando uma coisa aí. Eu tenho um áudio do C4 falando aí, a grota. Opa! Ih, eu não falei nada. Cala a boca, Dani. Eu tenho áudio do C4 assim também. Tô brincando, tenho não. BK mandou R$5. Coloca rosa, as mina pira com arma rosa. Eu estava vendo no chat da Aurora só girl, elogiando arma rosa. Foi MVP do Gold ganhando essa daí. Sai do meu colo aí, mano. Ah, deixa eu ficar aqui, tá quentinho. Tem um controle aqui nessa calça, cuzão? Porra, é essa? Ixi. É o iPhone 1 Pro Max. É o Galaxy Pocket. É pequenininho? Alô, tropa também? Não, não. Tá chegando. TH. Eita, rádio com arma na mão. Acabei de deixar. A gente já deixou ele no HP já. Tá pra mirar e passar a rádio? E ele voltar já aqui. É. Cadê o FJ? Sniper, não tô com ela aqui agora. Segura aqui, Peter. Alô, alô, acordei aqui no hospital. Quem pegar, quem pegar, quem pegar vai ficar com ela. Brota aqui na minha casa, malvadinho. Minha minhoca. Ah, droga. O pior que o Lenão subiu. Ah, eu vou sentar aqui embaixo, velho. Segura a minha do JT, né, então, Zé. O chão tá sujo, tchau. Ah, foda-se, não tomo banho mesmo. Poxa, eu vou. Também tô nessa saga, irmão. Vamos ver quem ficou mais tempo vivo? Ó. Mais tempo tomando sem tomar banho? Bora! Já começa agora. Não, bora apostar mesmo, sem brabo. Não, começando de hoje então. Começando de hoje, tô um dia já então. Ah, não, também tô um dia. Olha que a minha namorada vai reclamar, né? Vou pro colégio só de banho de perfume então, amanhã. Hoje. Ajuda o cabelo. Eu tô aqui na pesca, ninguém consegue na carona não. Nada, cabelo duro, sujo. No carro não. Caspa. Pô, fedor, hein? Bonezinho tá na pesca. Piolho, piolha. Mas já era pra você estar tá aqui, né, Bané? E essa calça sua aí, ô Gabi? Tava tomando um banho. Tava dormindo, né? É, mano, é tu pijama. A minha dela é diferente da minha, por quê, viado? Ela tá parecendo aquela mulher que quando sai no sábado sai toda arrumada e quando chega na segunda. A minha é igual. Não, mas a Gabi acabaram todos os dias, né? Ih, tá vendo, Gabi? É igual você, né? Recalcado. Alice tá on. Se liga, malucão, dá licença. 12h45. Você já se no espelho, mano, antes de falar das minas da facção. Ei, menina, faz uma traína, pelo amor de Deus, sua lacreira. Ô, oh, Bequinho, não me imita não, Bequinho, não me imita não. Identidade das pessoas antes, viu, Milena? Não me imita não, Bequinho, não me imita não. Fica só a vida das minas aí que tu pega. Quero virar o Goku também, dos times. 9. Meu Deus do céu. Só pega, você é louco, filho, até ficar calado. Agora você cruza o braço. Você gosta de falar pra caralho, não enxerga o próprio nariz, né? Como é que cruza o braço? Não pega o menor de idade. Nossa, acabou contigo, Milena. Não, também não pago, não. Aqui um botar. Ah, acabou contigo, Milena. Acabou contigo. Box 200 na Milena. Acabou contigo, Milena. 15 mais pode, né, Milena? Se me pega, eu não posso fazer nada, né? Se os caras é iludido, né? Ó, porra! Caraca! Eu senti pra alguém isso aí também. Eu senti pra alguém. Tem alguém aí que pode falar alguma coisa? Porque ontem ela quis explanar umas paradas aí, eu acho que. Fica falando agora aí. Fica falando os bagulho aí, sustenta. Não, se você. Doiceu, vaza a boca, tem alguma coisa pra vazar aí, doiceu. Ela gosta, de vazar as coisas, doiceu. Ela gosta de vazar as coisas, doiceu. Se tivesse aquele, ia vazar. Eu tenho prova aqui que a Milena já pegou. Ixi! Eita! Cuida da tua vida aí, mano. Quando a Yasmin tá ontem, fica lá no HP, cheia de mulher, né? Pelo amor de Deus, mano. Se toca, garoto. Se toma no. Isso mesmo, e ela fica aqui junto ainda lá, mulher. 1.200, tá na quebrada. Ai, galera, dá pra suave. 2-6, se tiver algo pra explanar, eu acho que é agora a hora, viado. Tá meu nome, eu e tá meu nome, eu não tenho nada a ver. Ixi! Pelo amor de Deus. Ameaçou, menina. Ixi, falou que se citar o nome, vaza. Galera, e a reunião, galera? A reunião é sobre isso, galera. Agora eu vou falar, Fala, Deus, fala, Jace. Fala, Jace, Falou da tua mulher, Jace, fala de você. Já me tirou com a minha cara, já não me tirou. Já tirou, pode falar, Jace, Explana, Jace, explana, Jace. Ó. Em dois tempos, cala a boca, viado. Vai, em dois tempos, é o que, Jason? A Yasmin tá falando pra ele não falar. Não vou falar mais, não. A Yasmin falou pra ele não falar, a Yasmin falou... Feião isso aí, mano, eu, hein? A droga.
Ixi, chamou a Milena de feiona. A Milena tava te chamando de feio. Feio é espanar os amigos aí, mano. É, mas ontem quando ela queria espanar a coisa que eu falei... Mas era eu e você. Ah! Você explanou um outro, pronto. Ah, tu gosta de explanar os outros, né? Uma coisa do outro, que bagulho que você me diz. Aí depois tá clipe lá, tá o meu. Milena não sei o quê. Mas eu salvei um hater. Pois é, Milena. Aí se você gosta de pegar a gente com 15 anos, 16 pra cima, a culpa não é minha. Milena, você acabou de jogar. Hater em cima da Yasmin, aí, isso, amiga, jogou aí. Hater em cima da Yasmin agora. E aí? Ué, vamos chamar ela do quê? Você falou que eu tava com o menino lá no HP. Aí, é, vamos chamar ela de corna agora. Né? E aí, Milena? Oi. Eu tava navegando no TikTok, uma parada que só você, demorou? Sobre? Eu não tenho 13 anos, eu tenho 18 anos, parceiro. Ah, você tem 18 anos. Você tá acabando com meus. Você tá acabando com meus. Você tá acabando com meus. Não, parceiro. Se você não entrou na puberdade, sua voz é fina, viado. Não tem um. Não, não, não. Você não. Meu Deus. Não, 2T, você não tem 2T. Já tem pelo no saco, 2T? Até demais. Ah, entendi. Já é. Amanhã eu não tenho, não, viu? Como que faz ter isso? Como que faz ter isso? Não Já é. Cabeça e coloca no saco. Já chegou aqui, TH? Ah, pode estar. Eu tive que vir aqui na peste pra buscar o bonezinho. Caraca, aí é foda, hein? Tem que passar limão no saco, Peter. Mas depois você vai querer, não vai querer ter com o zóio, não adianta. Pois é, Milena. Se tu gosta de pegar a pessoa 15 anos, a culpa não é nossa, né, Milena? Tô na chapa, hein, Tendo 32, né? 32 tem você, que tinha uma cara rugada aí, filho. Ó! Ó! Mulher! John, faz o seguinte, vaza aquele clipe lá, John. Vaza aquele clipe lá. Vaza aquele clipe lá, vaza aquele clipe lá com áudio, por favor, aqui. Pra todo mundo, vaza aquele clipe lá. Vaza aquele clipe lá. Ela não gosta de explanar? Vaza aquele clipe aqui, John. Não, vaza aqui, John, com áudio. Eu quero ouvir, John. Mas não compromete ninguém. Amanhã o vídeo na internet errou. Então bota pra alguém aí que solta áudio aí. Bota pra alguém que solta áudio aí. Ninguém aí, Bequinho. Quem consegue soltar áudio aí? Quem consegue soltar áudio aí? Eu consigo. Manda pro Mitsuki, manda pro Mitsuki. Manda pro 5K, manda pro 5K. Galera, vocês têm que entender que eu acho que eu tenho que procurar. Eu acho que eu procura. Apaguei. Ah, não, viado. Você não fez isso, viado. Eu apaguei. Não fez isso, eu te mostrei só e apaguei, não, viado. Não, viado, eu não, viado. Eu não, formato PC toda semana. Ah, não, viado. Você tá me tirando, né, John? É sério, é sério. Alguém ali uma bobo pra beber. Mas eu falo o que ela falou. Ela fala o que tu falou, Milena. Não acredito. Fala aí. Peça aí, ô. Vocês estavam falando que o BK era feio. Eu falei, mano, ele não é feio, ele é lindo. Só não, isso que eu falei. Aí você ama o BK, né? E o que tu falou depois? Mano, eu só gosto dele. Não, você falou que você é apaixonada nele. Você pode encher. Isso aí faz um ano já, Télio. Faz um ano, cara. Um ano. Ele era anão ainda no jogo, velho. Ah, quando era anão. Uou. Vamos pra reunião aí, rapaz. Tá saindo do roleplay já. Não, quer dizer que se você apaixona anime anão, anime em tamanho normal, então é o quê? Vem cá, você tá, tipo assim, você precisa... Eu te falei, pra eu perder a cabeça. Eu te falei, ó. Tá apaixonada. Ele gosta de ouvir. Eu acho que ele tá querendo remember. Pior que não. A pessoa que eu menos quero remember poderia ser com a Itália, mas com a Milena eu não volto. Bequinho. Papo reto. Tem que ter desse jeito, tá? O problema é que a Milena ama todo mundo, né? O problema é que a Milena ama todo mundo, né? Inclusive as pessoas que têm 15 anos mais, né? Verdade, é isso aí mesmo. Na verdade, 17 menos, né? Sub 15, mano. Ah, Milena sub 15, eu só quero agir Milena, você acha isso bonito, Milena? Você com trintinha, sub 15, gostando? Mano, 30? Sai fora. Tá quantos anos, Milena? Não interessa. Pelo menos 28. Pelo menos 28. 28, Deus me livre. Gostando sub 15, né, Milena? Se Deus quiser. Gostando sub 15, né? Você acha isso bonito? Oi? Você acha isso bonito? Cara, vai pra reunião, pelo amor de Deus, velho. Nossa. Entendi. Isso, beleza. A reunião tá aqui, velho. Pena de 29. Pois então, vamos, é, e o 01 falando aí, deve do pessoal da gente. Vamos começar então a reunião aí, né, meus amigos? É, Yara, você convocou aí? Você quer começar dando um início? Quer falar alguma coisa? É o FJ que falou pra ela. Ah, foi o Malvadinho? Então vem aqui, Malvadinho, ao meu lado. Eu tenho pra falar também, né? Tá, vamos cada um falando aí seus pontos aí. Tem várias coisas aí, tá ligado? Chega aí, malvadinho. Tipo, eu fiz uma listinha aqui pra começar. Mano. É, gente não comprando arma e munição, porque não tá farmando e não tem dinheiro. A HK tá 10 mil, a gente tá dando a muni de graça, a gente tá dando droga de graça, lockpick de graça, quem mais vocês querem de graça? Chique de corrida, eu dei também pros moleques aí. O que vocês querem mais de graça? Pô, presta atenção, né, mano? O mínimo é... Barna, não tava te vendo aí, hein, Barna. Voltou hoje? O que é que tá acontecendo, meu querido? Eu tava de ausência, eu tava estudando.
Não, o do bar aí vai chegar no dele ainda. Relaxa, que você não viu nada. Relaxa. Aí. Então vamos lá, pode dar continuidade aí, meus amigos. É, no mínimo é ter um pouco de dinheiro, mano, pra comprar o básico. Aí eu não vou no QRR porque eu tô sem arma, porque eu tô com dor de cabeça, porque eu vou pescar toda hora. Tem que ficar na pesca porque não tem. Puxa, quem tá falando que não vai pra QRR porque tá com dor de cabeça? Quem é? Não, eu tô falando assim, cada hora é uma desculpa. Entendi. Entendeu? Pois é, deixa eu ouvir essa desculpa aí pra mim ver se já não vai tomar um na orelha já. Porque se não pode ir com QRR porque tá com dor de cabeça, não tem nem que tá aqui na família, sendo bem sincero. Mas vai, pode continuar. Foi porque não queria gastar dinheiro com arma. E, pô, a gente já tá dando um monte de coisa de graça. A meta mano, é simbólica. Nos lugares tá cobrando 10k por dia e a gente tá cobrando 10k por semana, mano. É 2 mil por dia que a gente pede de meta. Aí tem que ficar cobrando meta, porque vocês não se atentam e não pagam meta. Não, a gente tá dando várias paradas de graça, mano. E é o dia inteiro dando tudo de graça pra vocês, mano. E vocês não vão atrás de porra nenhuma, porque quem compra lock é a gerência, quem compra arma é a gerência, quem compra muni... Mano, tem tudo pra vocês. Fala quando que não tem uma lockpick, quando não tem uma arma, que agora tem pra comprar. A gente já comprou 20 armas hoje, compramos 700 muni, que a gente tá comprando a semana inteira, porque só pode comprar 200 por dia. 50 lock por dia? Exatamente, 50 lock por dia. É algum de vocês que levanta a bunda pra buscar ou pra mandar mensagem? Não é. Então, o mínimo, mano, que vocês têm que ter é respeito com a gerência. E ter o dinheiro, mano. Correto. E ter o dinheiro, o mínimo, mano. Nós não tá cobrando nada. A gente não tá cobrando nem presença direito, a gente tá cobrando. Não estamos enchendo o saco de ninguém. Mas vocês têm que acordar, né, mano? Verdade, verdade. Uma pessoa mesmo que eu vi aí nos últimos dias aí, cadê o bonezinho? Para, tá vindo? Pois é, chefe. Arma tá cara, arma não sei o quê, mas pô, bonezinho, tu também tem que bater presença aqui, né, meu amigo? Fala alto, fala alto, fala alto. Fala alto. Pode falar. Alô, tá me escutando? Ah, tô. Ué, chefe, todo dia QRE os outros perdem, pô. Mas eu não tô vendo ter QRE, só se for na parte da tarde, porque à noite... Ah, porque o senhor não vê, né? O FJ, não tem bastante QRE, não? Teve esses últimos dias. Lucas Turco mandou R$8. E aí, Bequinho? Tô sempre colado nos seus streams, parceiro. Toma essa contribuição. Valeu, tamo junto. Pois é, aí eu te pergunto. Tá tendo muito QRR? Tá tendo necessidade de ter esse tanto de QRR aí? Não, é isso que eu ia chegar também. Porque entendeu? Só pode comprar 200 munições por dia. Essas muni eu tô comprando, eu tô estocando há uma semana. Mesmo sem precisar, eu vou lá e compro. Comprar hoje todo foi dia. Todas as muni. Hoje foi 700 muni. Zerou lá na casa do 5K. Então tem que dar uma maneirada porque não tem como comprar. E, né? Então tem que maneirar. Infelizmente, tipo, não é a gente que manda. E outra, a muni tá sendo de graça. Então toda hora vocês estão falando, dá muni. Já o nosso caixa não aguenta, porque a gente só tem o desmanche. Não é todo mundo que desmancha carro aqui. A maioria não desmancha. Então... Não entra dinheiro. É o dinheiro da meta. E a meta tá atrasada. Então, não é um bagulho que vinga, né? A quanto o tanco tá lavando lá, Yara? Você sabe? 30%? Falaram que 30%. Eu lavei com ele, é 40%. Mas 40%. Foi antes. Você lavou. Agora abaixou. Eles não estavam com... Porque ontem teve outra reunião com o Baltazar. E parece que agora tem 3 lavagens, tá? Não tenho certeza, mas dá pra consultar isso aí. A Mansory... Lá da patroa. É tanco e taste. Tá? Posso estar errado. 35%, então, assim, já se consulta aí com essa galera pra gente começar a lavar dinheiro. Por quê? O desmanche paga em sujo. Um carro tá pagando entre 600 e 900, certo? Uhum. Ao todo, desmanchando um carro aí, às 8 vendendo as peças, quanto dá? Chega a uns 2 mil? Por aí, né? Menos. Dá um pouco menos? Dá quanto? Não, uns 1.500. 1.500. Chutando alto. Só que a Loki é 500, mas a gente tá comprando. A Loki é 500? A Loki subiu pra 500. Uhum. Mas você tá comprando de graça? Não, a gente tá dando de graça, distribuindo aí pro pessoal sem cobrar. Cara, então essa Loki tá muito cara, velho. 500? Então, eu falei isso. No limpo? No limpo. Que isso? Aí não, gente. Mas ou é isso ou não tem. Ou é isso ou chupa dele. Ah,
Infelizmente, os caras não abaixam. Subiu tudo, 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 tudo. Só não sobe o preço do desmanche. E é muito difícil achar carro também, cara, galera. Cara, eu vendi cuida todas muito as peças do desmanche. Vendeu? Você sabe quanto que deu? Deu quanto? Deu 300 mil desde que a gente pegou o desmanche, tipo, até agora. Só deu 300 mil sujo. Aí vai lavar, tipo, é muito pouco dinheiro. Muito pouco. A Loki tá 500 no limpo. Aham. No sujo eles estão colocando mais de 100%. Por exemplo, a PT é 10 mil no limpo, é 25 mil no sujo. Entendeu? Não é 35% mais caro, é bem mais. É mais que 100%. Se for resumir aí esse tempo aí que nós está com desmancho, nós tá pagando para trabalhar. Então tá tipo 1.000 sujo a lockpick enquanto o desmancho tá dando 1.500, é isso? Uhum, mais ou menos isso. Vou tentar dar um salve aí para melhorar isso aí, porque é sem condição. Antes, quando a lock tava mais barato, até dava. Agora com a lock a R$500, tá sacanagem. Já é, mas vamos continuar os pontos aí. Eu acho que eu vou começar a colocar as coisas, enquanto tá sem baú, eu vou começar a colocar as coisas lá no bunker, que todo mundo tem acesso, aí quem precisar, mano, vai lá. É porque o bunker é muito longe, né, Yara? É, ah, essa mas casa aqui... Ah, eu juro pra você, eu tô o dia inteiro pegando coisa. É, não dá, porque só eu tenho acesso à casa do sindicato. O que que você fala, munição, essas paradas? É o dia inteiro, é o dia inteiro, BK, é o dia inteiro. Mas só você tem acesso à casa do sindicato por quê? Porque ela só dá uma chave? Eu acho que pra colocar em coins bastante. Então, essa casa aqui, se eu não me engano, ela tem 5 chaves. Eu posso colocar você, o FJ, tá ligado? E mais duas pessoas aí que estejam presentes, velho. É, era bom. Entendeu? É até bom que a gente muda um pouco de lugar, tá ligado? Que a casa do 5K tá muito manjada, viu? O cara procura um do nós já vai direto lá, tá ligado? Seco. Sim, sim. Tá, o que que tu queria falar, FJ? Mano, é mais ou menos o que a Yara disse, tá ligado? Dá um resumo. A rapaziada, como a gente tá sendo muito bonzinho, mano, eu acho que tem que voltar na moda antiga aí, tá ligado? Pegar mais no pé. E, porra, tamo dando os bagulho quase todo de graça e vagabundo ainda não tá brotando, não tá indo no QRR, mano. Tô vendo vagabundo parado no hospital, resenhando enquanto que tá rolando QRR, tá ligado? E mesmo a gente dando os bagulho de graça, tá ligado? A rapaziada parece que não tá dando valor, mano. Aí eu já não sei também o que que faz, viado. Se desse jeito não tá dando valor, viado. Pra tu ver mesmo. O Barna voltou hoje, o cara tava com 8 mil na conta, pô. Não tinha dinheiro pra comprar uma HK, viado. Eu posso falar, mano? Pode falar, mano. Então, eu tava de ausência, eu voltei hoje. Aí, chegando hoje, eu já farmei 40 mil. Aí paguei. Farmou 40 porque eu pedi, não foi? Não, eu tinha farmado antes, eu tinha até pegado aí, hora. Ele pagou 2 semanas de meta. Aham, e aí? Aí comprei a PT e tô com 10 mil na conta agora, entendeu? Porque eu voltei hoje da ausência. Aí tu acha certo? Os outros caras que o BK pediu pra voltar pra Turquia precisaram pagar 100 mil, 150 mil. Uai, eu paguei tudo antes que tava precisando. Então tu acha que tudo tá certo ainda? Uai, mas no que eu tô errado, FJ? Não tô entendendo. Beleza, pai. Ué, não, pode falar, mano. Tem caô não. Tu tá ausente desde quando, Barna? Eu acho que é 1, 2 semanas por aí. Tá. Duas semanas. Tem quanto mais de tempo... duas semanas que eu não te vejo aí. A cidade aí, a gente tá há quanto tempo já na cidade? Uns 3 meses? 2 meses? Na por cidade, aí, né? Não sei não. Vai fazer 2 meses. Vai fazer 2 meses. 2 meses. Tu ficou ausente 2 semanas. Resumindo, tu teve uma semana... Não, 1 mês e 2 semanas. Em 1 mês e 2 semanas, tu só tem 8 mil na conta? Agora eu tô com só 10 mil na conta, mas eu paguei, tipo, tudo das metas. Mas tudo das metas foi 30 mil só. Ah, ele pagou de 100, ele pagou de 15, de 7, 15... Ele pagou de todas 100? Essas... As picadinhas... As picadinhas que teve no início. Todas as metas picadinhas que teve, ele pagou. Mas qual que é essa aí de 100 aí? É de 100 não, a de 30, o BK. De 30, né? A de 30. A de 39 e uma de 9 mil, não foi? A de 7.500, de 15 mil. Todas essas picadinhas que teve, ele pagou. Realmente ele pagou. Mano, faz mas o básico ele aí. Sumiu. Quem... Realmente, ele subiu. Quem tem menos de 20 mil aí, levanta a mão. Quem tem menos de 20 mil, levanta a mão. Quem é esse outro cabeça rosa aí que levantou a mão aí? Pavani também tá sumido, né, Pavani? Não, tô brotando aí. Tá brotando aí.
Aham, de tarde. Todo dia. Uhum. É, o Pavani, eu vejo ele mesmo, esse dia tava desmanchando comigo aí, era 3 horas da tarde. Certo. E Peter, o que que tá pegando aí, Peter? Ô, oh, tava de férias aí da prefeitura aí, que me deram. Mas aí eu voltei, nas férias. Voltou. Aham. Voltou das férias. Voltou das férias. Ele tomou 2 de 8, né, Peter? 16 total. É. É, acho que uma de 5, uma de 8. E tu tá com quantos na conta? Eu tô com 8 mil, mas eu tenho PT. PT os valores. Tu tomou. É, resumindo, tu tá igual o Barney, então. Então assim, viado. É, a gente tá fazendo essa reunião aqui mais pra chamar atenção aí. Porque fica foda disponibilizar as paradas e ter vagabundo aí que não tem dinheiro, entendeu? Chegar, chamar alguém aí pra ir pra um QRR, não tá tendo, não tá indo pro QRR. Quanto tá dando o ticket de corrida aí, Yara? Ah, eu não faço. Eu 850 faço sujo, dependendo. Quanto custa da um kit de corrida? 250 limpo. 250 limpo. Então, tipo assim, ó, se a gente for parar não pra ver... Não estressa. Tá. 250 limpo. É, o lucro aí seria de 500, né? Em média. Em média, 500 sujo. O desmanche também vai estar nessa média, 500 sujo. Então assim, rapaziada, porra, não vai ser tudo que vai estar dando dinheiro, obviamente, tá? É, eu acredito que tá tudo na mesma média. Acho errado as coisas estarem pagando muito, acho também, entendeu? Mas não é uma parada que depende só de mim. Só que a gente precisa de vocês, mano, pelo menos estando presente, pra ajudar nas paradas, viado. Ter um QRR, comprar uma arma, tá com arma... É, tá com munição, tá tendo muito QRR. Então vamos tentar reduzir isso aí, mano. Vamos tentar evitar treta à toa, tá ligado? Eu não sei como tá aí na parte da tarde, mas eu digo por mim, dos últimos 3 dias aí, à noite, não teve QRR, velho. Esses últimos que teve aí foi os caras ninões, tá ligado? Só então, se teve, foi antes de eu acordar. A partir das 9 horas da noite aí, não vejo nenhum. Foi mais hoje, assim. Foi hoje que teve. É, hoje que focou mesmo. Hoje focou 2, tá ligado? Todo dia então, tem 1 ou 2, mas nada demais, não. Então, eu também não tô vendo nada demais de QRR, porque o Borezinho falou pra tá perdendo tanta arma assim, velho. Ué, 01, tem ver que tá rolando QRR e tu tá ali no rádio, pô. Mas que hora você tá falando isso, Bonezinho? Ó, teve uma vez, 01 mesmo, que você tava ali no rádio. Você entrou na hora que você tava comprando casa aí, pá. Tava rolando QRR. Muita gente tem QRR, pô. Sim, isso aí de fato. Ontem, na hora que eu comprei a casa lá, que eu cheguei, tava tendo QRR. Pronto, esse foi o último QRR, me fala outro. Outro QRR, na hora que sim, o senhor tava? Não, que eu não tava, que eu não tava. Não, no horário que o senhor tava, só teve aquele. Tá, então, só teve um QRR. Agora me cita outros QRRs que teve aí, além desse, nos últimos 3 dias. Você falou que em outros horários? É, não, na parte da noite, que eu tô aí presente. Não. Ah, então, pô. Então, resumindo, em 3 dias teve o quê? Um QRR? Porque o único QRR que teve em 3 dias foi o de ontem, só. Naquele horário lá, só. Nenhum. Aí eu te falo, beleza, tu perdeu uma arma, certo? Naquele QRR. Uma arma em 3 dias, tu acha muito, mané? 01, você só tá falando desse horário, mano. Os moleques, todo mundo aí sabe. Tá, que mas exatamente é o que eu tô falando desse horário, porque é nosso horário de pico, pô. 9 horas. 9 horas pra madrugada. Se vocês estão arrumando QRR agora à tarde, onde não tem muita gente, aí já é um problema de vocês, viado. É questão de ter consciência, concorda comigo? Sim, Zé. Pronto. É o que eu tô falando, mano. Se, tipo assim, vocês estão arrumando treta à tarde, onde não tem gente, não tem QRR, mano, aí vocês têm que assumir a bronca. Tá ligado? Agora, à noite, nos últimos 3 dias, o único QRR que teve foi ontem, que é exatamente esse QRR aí que o Boné falou, que eu cheguei no meio dele, realmente não tava no rádio, ontem e hoje que vocês arrumaram treta. Eu não tô achando que tá tendo muito QRR. QRR de tarde, geralmente, é porque é contra uma pessoa. Por exemplo, ai, o FJ roubou um carro. Ai, sei lá, é contra uma pessoa. É coisa básica. Acabou. E matou, chega, matou, pega o corpo e recupera. É, certo? É tá então, eu também não acho que tá tendo muito QRR, mano. Foi só essa questão que eu levantei, porque o Bonezinho falou que tá perdendo muita arma. Eu não acho que vocês estão perdendo muita arma, velho. Raramente eu vejo perdendo alguma arma. Nem contra a polícia eu vejo a gente trocando muito. Tá ligado? Então, tipo, perder arma não é desculpa pra não ter arma. Saca? Eu acho que dá pra segurar, mano. Todo mundo mantendo o padrão, tendo corda.
tendo seu kit ali, reparo, pneuzinho, medicamento, já era. O kit tá lá fora, já. Tá? E não é de hoje. Não, é porque eu não tô escutando vocês direito. Tá tudo travado pra mim. Então vai lá e entra aqui. Sem corda, viu? É, não é de hoje. Todo dia tem alguém sem corda e precisa pegar um corpo e ninguém consegue pegar. Eu acho que, eu acho que a questão aqui é a seguinte, tá? É, a gente não tá nem cobrando nada de vocês, mano. É só mais atenção. As coisas poucas. Que é o quê? Ter um dinheiro pra comprar uma arma, caso for necessário. O que a Yara tá querendo dizer? Vocês estão tendo tudo na mão. Pra fazer dinheiro tá difícil? Tá difícil, mas vamos querer pelo menos. Entendeu? Eu sei que não é fácil. Tá ligado? É... conseguir umas armas aqui agora pra nós, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 armas. Eu vou distribuir pra vocês? Não vou. Porque se eu der, vocês vão se acostumar. Então, quem quiser comprar, eu vendo aqui. A pistola, 10 mil. Tá ligado? M-Tar, tem aqui também. Não vou nem fazer caro. É, 30 mil aí, as SMG. Não, 30 mil não. 20 mil SMG pra quem quiser, pronto. Compra comigo, vai ter arma. Já era. Munição? Tem também. A Yara tá dando as munição. Cara, não tá difícil, viado. Não tá, mano. É o básico, velho. Pessoa não tiver 10, 15, 20 mil aí na conta, bom, pelo amor de Deus. Pede pra sair que é melhor. E vai trabalhar no hospital. Já é? BK, mas o dinheiro tá mais fácil fazer, tipo, ônibus e pesca do que no ilegal. Ilegal, tipo, é mais pra ir diversão e então, tipo, tirar a cabeça. É, isso lá não mais faz pra, sentido, tá ligado? Não isso, faz sentido. Dinheiro, concordo. Na pesca e no ônibus. E lá não é faz sentido você roubar um carro você perde mais do que ganha. E pagar menos do que você trabalhando. Não faz sentido. Também concordo com isso. Fora que tem que lavar ainda. Mas é a cidade inteira que reclama. Então não, exatamente. Não é o que eu tô falando. Não é nosso desmanche que tá ruim. Então. É tudo que tá ruim. Porque tá a galera prefere, entendeu? A galera prefere fazer um ônibus e uma pesca do que fazer um desmanche, do que fazer um caixinha às paradas. Vender droga nem compensa. Do que vender droga, entendeu? Então, tipo assim, vocês estão reclamando, por exemplo, do desmanche. Era um bagulho que era pra dar dinheiro, um bagulho de vender. Mas vender droga também não tá dando bom, tá entendendo? Então, tipo assim, é tudo ruim, tá entendendo? Aí é a galera do ilegal fazer um baixo assinado aí e tentar melhorar a parada. Eu também não acho certo, mano. Tá ligado? Essa parada de... pô, o cara trabalhar de ônibus, pagar mais do que vender uma droga. Não faz nenhum sentido, viado. Só que o nenhum problema, a gente vai lá reclamar, eles vão deixar o ônibus pior e... Zerum, tá, a droga até semana passada tava muito boa, velho. Só que da semana passada pra cá que ficou... Porque não faz sentido tu trabalhar no ilegal, pagar menos do que no legal. Não tem nenhum sentido isso, entendeu? O crime tem que compensar, pô. Exatamente. É porque tá complicado. Até pra fazer alguma coisa da fuga, tipo, você é preso, aí você leva. Aí toma multa, perde as paradas. A multa cara, agora, né? Fi. Eu e a Yara em 5K, nós foi preso. 5K não. Eu quanto e a Yara. Multa? É 10 vezes Birutinho mais agora. Toda vez. É 10 vezes também, mais. Então tá tipo o quê? 8 mil, 5 mil. Só que eu estacionei errado, paguei 10 mil multa, filho. Só pra tirar minha moto depois que eu tava fazendo fuga foi 3.600. É porque você leva a multa de 5 a 10 mil, aí você tem um veículo apreendido, você paga 3.500 também. Exato. 25 mil meu carro dá pra tirar. Tem carro aí que tá tomando mais de 50 mil pra retirar da garagem, velho. É. Como que eu vou tirar um carro de 25 mil, tipo, com a economia desse jeito? Meu carro tá lá parado. Comprei e ele tá lá. Também concordo. Não tô dizendo que vocês estão errados, tá ligado? Realmente, essa parada do ilegal tá zoado pra geral. Entendeu? Tá zoado pra geral. Tá zoado pra galera que faz droga, pra nós que é desmanche, pra galera... Não sei como tá a galera da arma e da muni. Nem do... da lavagem, eu já não consigo dizer. Eles estão vendendo pra caramba, tá de boa. Tanto que eles abaixaram o preço, mas eles vendem pra mais de 20 famílias. Pois é. Agora, quanto eles estão ganhando, eu não sei. O que eu acho errado é só a galera não ter dinheiro. Tá difícil fazer? Tá. Mas dá um jeito, tá ligado? Todo mundo aqui tem dois braços, duas pernas e uma boca. Então, acho que consegue fazer as paradas. Enfim, mano. É só pra mais dar uma atenção aí, vocês se ligar na parada, entendeu? Porque eu acho que não é certo esse bagulho aí de, pô, a Yara aí se lascar... pra bancar um monte de parada aí na família, ter que ajudar todo mundo e vocês não se ajudar. Eu caí, certo? Porra. Quem aí tá sem pistola aí? Eu. Parlamento, quem é? O Lennon? É eu. Se tu for, tu me 10 mil no meu Pix aí, Lennon. Pix 1, né? É. Quem mais tá sem arma aí? Eu tô sem também. Eu também. Bem, 10 mil aí, Dani.
Quase é, aqui, no Leandro. Caso, uma SMG não te dá uma pistola? Calma aí. Acabei de comprar o tu agora. Prefere o quê? Ué, é M19, Fajuta não. MK2 ou Fajuta normal? Quem pegou qualquer uma? Não. Qualquer uma? Ô, Yara. Uhum. Oi. Você consegue? Eu M19, hein? O Zerão. Peraí, peraí. Já já vejo tu aí, DG. Próximo aí. Eu paguei já. Mandei já. Mandou? Quer o quê? M19, Fajuta, MK2 ou normal? Tem PP, pega e fala pro 5K pegar, tá lá na outra casa. Quem mais? Ou consegue pegar um pouco de munição de PT? Eu gastei um pouco. O Dolly já pagou no tablet? Passa uma pra ele. O BK já tinha pagado pra Yara ou Dolly? Não, eu falei, eu já tinha pagado pra Yara. Tá, quem mais precisa de PT aí? Eu preciso só da muni, se tiver um pouco. Calma, primeiramente PT. Quem mais precisa de PT? Tá todo mundo armado? Positivo. Tá armado, bonézinho? Só precisa de munição. Boné? Tá dormindo. Ele levantou a mão, acho que ele tá sem arma. Tá, eu tenho uma MTAR. Tem arma aí, na boné? Real, a MTAR tá 20 mil, eu compro se tiver uma MTAR. Tem dinheiro aí, boné? Eu guardo aí, fecha, dá o de comer aí, fecha. Porra, Caim, não tem... Tô de comer de bebê aí, mano. Tamo aqui. Tá na magra você, né, desgraçado? Eu me deu dois porrada aqui, mano. Deixa eu só falar um bagulho. Lembrando que essas armas que a gente vende mais barato aí, não é pra ninguém revender, viu? Vai me vender arma aí, Zanon? 10 mil, tem? Qual o Pix? Tu vai querer gênio? Não. Dá um dinheiro aí, Nézio. Passei, já. Ih, doido, posso falar uma coisa aí nessa reunião aqui, gente? Ô, BK, você tem que pistola aí, MK2? Sim. Tem Fajuta MK2 ou M19. Você troca comigo a minha Fajuta? Fala, Mitsuki, fala. Fizeram um MTAR tá 20 mil? Não dá pra falar pra gente falando não, pô, minha cabeça buga. Quer? Vira a banda aí, Mitsuki, vira a banda. Você troca a minha pela M19? Troca? Não. Não, troca pela cara aí, não. Tu é M19? Não, eu quero trocar pela M19. Não tem mais M19, acabou. Qual que a MK2 tem? Fajuta? Então troca comigo. Você já tá de MK2? Tá assim, gente. É normal, cara. Virou bagunça. Mandei, agora. Mandei, 20 mil. Pra expor a pistola pra mim. Foi pro... Como é que é, Jason? Vem cá, vem cá. Passa aí pro Jason. Zerão, passa a munição aí. Já tem munição já, boné. 50 munição. Olha, ó. Não pega no arma aí, ó. Não sabe nem como é o negócio com munição, né, bonézinho? Bonézinho. Esqueci, meu filho. Tem uma micro Uzi aqui. Sobrar... Alguém quer comprar? Gogo Boy é pra bangar, pra te bancar? Uzi eu quero. Tu tem aquela Mac 9 aí, Uzi? Mac 9? Que arma é essa, Mac 9? É aquela outra drive by. Tech 9? Scorpion. Ah, Scorpion só tem uma, só que eu ia ficar com. Tem mais um MTA aí, Zero, com munição? Pra me passar? Não. Essa Uzi aí, tu. Eu vou lá fazer o... Tem outra Uzi aí, Zero? Pra Uzi? Me dá um toque na rádio. É 20, né? Tem Fajuta MK2, alguém quer 10 mil? Fajuta MK2? Eu quero, Dudu, tá com munição? Eu me tô sem munição, pega essa daí. A Uzi é 20, Zé? Pixon, é 20 mil. E Mitsuki, duas pistolas pra quê, louco? Você é pistoleiro? Eu sou pistoleiro, com uma na... Ei, cara, aí, uma na frente e uma atrás. Vai. Ô, Yara, eu vou fazer o seguinte. É que eu vou pegar a munição, eu tenho mais munição ali na minha casa, vou pegar mais munição. E aí eu coloco as munição tudo nessa casa aqui, passa a chave aí pra vocês da gerência, já é? Tá, pode ser. Ô, BK, antes de tu ir embora, ainda e a galera também... Ainda tem mais duas coisas pra falar. Então, eu queria falar uma parada rapidinho. Pode falar, Yara. Hoje a Yara até falou ali por mim, eu até... Não, eu ia trazer isso. Peraí, 5K, o que é que você tá falando aí? Calma aí. Eu tô passando na rádio pra todo mundo geral aqui, pra cá. Esse bagulho eu até coloquei na pauta. Tipo assim, eu também gostaria de falar, Yara, porque pode a parada falar, foi, tipo, não só comigo, mas eu tô vendo que tá acontecendo com mais pessoas, inclusive. Comigo também. Peraí, peraí. Eu já não falei pra vocês virem pra cá, mano? Já sei o que é. Pode falar. E tipo assim, ó, tem uma parada que tá sendo bem tilt. Toda vida que alguém precisa de alguma parada, eu vou falar por mim, quem quiser falar por si. Mas assim, eu ajudo, tô aqui. Eu não sei se alguém tem problema comigo, alguma parada, a gente se resolve, todo mundo aqui é adulto. Só que, mano, tá muito chato. E eu me incomodo também quando acontece com as outras pessoas. Porque se isso aqui é família, não custa nada você pegar a merda numa rádio e responder quando alguém pergunta alguma coisa. E isso já tá, tipo assim,
tal ponto de às vezes eu desanimar e tipo, ah, vou dormir porque eu não quero me estressar ou brigar com ninguém. Não estão te respondendo na rádio que você fala? Não. Não só a mim. Eu até coloquei isso. Mas eu até chamei a atenção na rádio. É, com ela e algumas pessoas. Só que, a pessoa pergunta alguma coisa, pergunta duas, pergunta três. É, você pergunta, eu já vi a Adela perguntando quatro vezes e eu fico quieta só pra ver. Eu fico quieta só pra ver e depois eu respondo ela. E hoje eu chamei a atenção da rapaziada, porque ela perguntou uma, duas, três, quatro, e a voz dela tava saindo. A rapaziada só não tava respondendo mesmo, não sei porquê. E às vezes eu falo que não é só comigo, acontece com outras pessoas. Por exemplo, cara, eu hoje tô, eu não gosto de ir pra QRR de moto, porque meu negócio é P1 de fuga e não de trocação de tiro. E às vezes eu tô indo, mano, porque eu não vou ficar perdendo meu tempo. É, tipo assim... Ah, vou ficar me implorando pra alguém pegar, tipo assim, me pegar no carro. Mas aí o outro amigo da pessoa fala. Eu não tenho um caso concreto pra falar de alguém agora. Mas, por exemplo, já aconteceu de, ah, o amigo pergunta, a pessoa vai lá e responde e diz que tem. E quando é algumas pessoas perguntando, não responde. Então, tipo assim, cara, eu acho que todo mundo aqui, acho que é super saudável ter panelas com tampas. Todo mundo pode ter as suas panelas, porque, obviamente, a afinidade tem, né? Mas, porra, se alguém tá precisando ou pedindo, só respondam, cara. Tipo, não é nada demais. Tanto que, às vezes, eu fico até com medo, assim, de acharem que eu tô, tipo, panelando, que é algo que até o Mitch fala muito comigo. E a gente não anda muito junto, eu, ele e o Ale, porque a gente é muito amigo. Mas, cara, são as pessoas que, geralmente, quando eu preciso, panelando, respondem. Então, às vezes, isso é chato. Eu vi hoje acontecer de novo. O Peter levou voz, por exemplo, andando de bike, pedindo carona e ninguém respondia. Porra, uma pessoa nossa tomando voz de bike, pedindo e ele pediu carona. E, tipo, as pessoas... Tipo, eu acho que a galera vive no mundo da lua. Não é possível. Entendeu? Você não tem carro, ou não, Peter? O DG também pediu hoje. Você não tem carro, Peter? O DG pediu. Peter? Ele foi pegar o lanche. Pois é, aí já é outro, aí um erro, aí é onde a gente tem, né, um erro causa o outro, né, porque o cara não tem um carro também, com 2 meses de cidade, sendo que um carro lá na concessionária aqui é sacanagem, né, velho, é brincadeira. Não, tudo bem, ele pode ter o erro dele, sabe, BK, só que isso não acontece. Não, sim, eu tô falando, também não tá errado, não tá errado ele pedir o negócio e ninguém ajuda ele, essa parada aí, rapaziada, é o que eu vou cobrar hoje, mano. É, você está na atividade aí do QRR na parada, entendeu? Pediu, a gente vai conversar, ver quem vai. Ah, não vai porque não quer perder arma. Ah, não ajuda porque não é a pessoa que é amigo. Deixa eu pegar nessa gracinha aí. E a parada, Ávila, quando você pedir QRR e ninguém te responder, é culpa da gerência também, viu? E a Ara, a FJ estiver aí, não é minha vocês culpa. Não, mas vocês corrigem a galera, eu pô. Falo, fala, ué, vocês não estão ouvindo? Não, mas entendeu? Eu falei. Inclusive do DG também. Hoje aconteceu duas vezes. Aconteceu com o DG e eu chamei a atenção. E aconteceu com a Ávila. Eu acho que mais acontece da gerência, não. Isso acontece. Não, mas a gerência tem que corrigir. A gerência tem que corrigir isso aí, entendeu? Não é pra ficar escutando pedindo QR. Perfeito, não, então mantém desse jeito. Aí o pessoal fala agora, assim, eu não ouvi, BK. Pois eu tô ouvindo essa desculpa mesmo. Deixa eu pegar que essa desculpinha aí faz luta. Pera aí, que eu posso falar aqui? Fala aí, Mitsuki. Eu que falei isso daí, mas eu tenho motivo. Eu tava na farmácia, tava 4 moleques no carro, tava todo mundo falando, pô. Não deu pra escutar nada que tava falando com ele, eu tava com ele também. Tinha um monte de gente falando, eu não escutei nada. O blip do rádio é maior do que a voz de quem fala, pô. Não, mas aí você regula. Você regula. Tu não tem 5 anos de 5M, não bota sense, não sei o que lá, não sabe baixar o volume do rádio pra escutar? Dá sim. Meu rádio é baixinho. Se você chegar ali, abrir teu negócio ali, teu mixer ali, você consegue abaixar. Isso aí não é desculpa não, viado. Não vem com palhaçada não. Pra arrumar sense, tela, não sei o que, monitor, mira, arma, deixar mais baixo, deixar mais alto, modo de som é rapidinho, né? Pra botar o ir ali no mix ali e colocar a parada do rádio mais baixo, ninguém sabe. Entendi, né? É otimizar PC, não sei o que lá, formatar, isso aí é rapidinho, vocês sabem, né? É, pois é. Uhum. Script também, né? Rapidinho sabe, né? Isso daí eu caí, entendi. Pois é. Aí pra abaixar, aumentar FPS, aí ficar com FPS aí com 500 aí, jogando a 30, né, é a primeira coisa que vocês sabem, né? Fazer bot pra vender script automático, você sabe, né? Pois é. Aí pra abaixar o mixer do volume ali, o blip do rádio, ninguém sabe, né? Paga de pão pra tomar linguiça, porque não é possível. Não souber fazer o básico pra dizer que o blip do áudio do rádio tá alto, é brincadeira, né?
Ô, Peter, você não tem carro, Peter? Eu? É. Pois é, Peter. 2 meses, né, Peter? Agora. 2 meses, né? Porque... É. É porque o quê? Eu vou adquirir. É o quê? Eu vou adquirir. Aí eu preciso te cobrar pra tu adquirir um carro, Peter? Não deveria, né, fazer isso, né? Meus planos, mas... É, pois é. Aí seus planos é ficar pedindo carona na cidade e andando de bicicleta, né? Esse é seus planos, Peter? Não. Pois é o que parece. Porque não é possível, não ter um carro com 2 meses de cidade, Peter, é sacanagem, viado. Foi mal, velho. Pois é, foi mal não, foi péssimo, viado. Sério mesmo, mano. Vocês estão de brincadeira com minha cara, né? Mais alguma coisa aí, ô Yato? Fala aí, ô Mitsuki. Eu tenho uma coisa pra falar. Hoje, eu falei, hoje o FJ e o GG tava desmaiado. É, a gente levou eles no HP. Chegou lá no HP, do nada, os PMs algemaram eles e estavam conversando com eles. Eu falei pra não pocar dentro do HP. Falei que não tinha o que fazer. Falei, não tem o que fazer, deixa os moleques desenrolar, entendeu? Até porque não foi QR. A gente levou eles lá no HP e a polícia tava lá e algemou eles. Até então, ninguém sabia o que era. Eu falei, deixa os moleques desenrolar, era o GG e o FJ. Só tinha eu de gerente. E eu falei, não é pra pocar no HP. Pocaram no HP. Quem pocou? Não sei, eu não estava lá. Pocaram o HP e pegaram os moleques. Inclusive com gente que o FJ falou hoje de tarde. Falou, não é pra andar com o pessoal do reggae, porque a gente vai cobrar o pessoal do reggae. Então, o problema é assim. O problema é assim. Eu preciso saber quem é, porque se não tiver nome... 2T, quem fala, vai pocar no HP? Fala, 2T. Quem pocou no HP, mano, abre a boca e fala. Tô falando. O FJ, nós viu o FJ e o GG sendo preso, saindo do HP, certo? Aí nós fomos falar com os moleques. Acho que botaram o FJ na viatura e o FJ meio que pediu ajuda pros moleques, tá ligado? Foi pro AK. No L, mas no eu falei pra não pocar. Eu falei pra não pocar o 2T. Não, mas não aí, importa, o, não, eu mas tava é o AK, de frente eu não da tenho nada a ver com o AK. Quem é AK? Quem é AK? AK é parceiro meu, mas o FJ pediu ajuda pro AK, entendeu? Mas só ele focou, só ele. Mas eu falei assim, ô salsicha, tão me esculachando aí. Ele matou um monte, cara. Mas não era pra ter levado ele no... Não, mas ele tava na HP comigo só. Tipo, ele tava só de resenha com nós, que eu fico na HP, entendeu, BK? Então, mas quem que entra quem entrou na blacklist? Foi o AK ou foi a gente? Não, eu não vou resolver bagulho com o médico, mano. Eu juro pra você, eu saio da gerência, mas eu não vou... Mas a gente tá com um problema no hospital? A doutora falou que tá. Aí, beleza. Já começou. Aí entra em blacklist. Ó, é só ligar pra Prada e resolver, mano. Porque... Eu não vou fazer, BK. Ó, anota o número da Prada. É só chegar e trocar uma ideia na moral. A Prada é de boa pra resolver a parada. Entendeu? E assim, evita esse bagulho do hospital pra não dar problema, viado. Mas o bagulho não tava no meu controle, entendeu? Eu tava com a AK. O AK pediu. Não, o FJ meio que resenhou com ele. Ele entendeu o quê? Pô, vou matar geral, porque ele pediu ele ajuda. Ele chegou arrebentando aí ele pegou e matou geral, todo mundo assim, viado. Matou todo mundo, tá ligado? Aí o Fallen também ajudou, menor, e eu, viado, pô, o quê? Vou deixar ver o FJ... E os polícia começou a dar tiro em nós na hora, mano. Viado. Do nada, porque o cara começou a dar tiro. Mas eu falei pra não focar, mano. Mas é isso, vocês acham que vocês estão certos, é isso. A gente teve sorte, isso aí todo mundo viu. Eu resolvo o bagulho da blacklist lá, eu vou dar um sorte na Prada. Tá, tem mais alguma coisa? Não, né? Mano, tem um bagulho de ontem dos caras lá que meteu bala no seu carro e pra cobrar, tá ligado? Cara? Os caras de amarelo lá, acho que é os caras do reggae. É o reggae. Que meteu bala no meu carro. Ah, ontem no hospital, ontem entendi. Eu saí vivo, tá ligado? Eu peguei informação de tudo e fui dormir, entendeu? Já é. Como tá eu tava, só tava eu na rádio de madrugada, eu falei, não vou ficar... Não vou trocar sozinho enquanto 50, né, viado? Também não sou idiota nem homem de ferro. Dá pra ver isso aí. Entendeu? Isso aí dá pra ver também. Podia fazer a função aí, se juntar geral aí, botar uma cor nos carros aí. Acho que ela não tá na cidade, não. E cair pra pista, pelo menos recuperar nosso prejuízo, entendeu? Certo. Depois também tem que trocar a lock do desmanche lá, mano. Porque tubarão foi lá e deu tiro nos moleques lá no desmanche. A polícia tá xaropando lá já. Tá. Vocês podem fazer isso aí. Acho que já tem até foto lá do desmanche. Vocês podem fazer isso aí. Eu ia te perguntar isso aí, se puder fazer. Pode. Fala aí, falando aí... O que é, cara? Baixei a parada aqui, meu parceiro. Obrigado. Fala aí, Mitsuki. Fala aí, Mitsuki. Tava surtando, rapaz. Quer falar, viado? Mano, a rádio tá uma bagunça, viado.
Sem ideia, tá uma bagunça. Meu ouvido dói quando eu tô falando na rádio. Eu tô falando a mesma coisa, louco. Tá uma bagunça. O Betinho já falou, abaixa a rádio, cara. Abaixa a rádio, o cara já falou já. Meu ovo! Eu não falo um ar, rapaz. O cara já falou, abaixa a porra da rádio e cala a boca, mano. Vai, não, abaixa. O povo fica tipo assim, fala uma casa, depois fala outra, depois fala uma coisa, depois fala outra. Fala que é um lugar, depois fala que é outro. Que horas isso? Que horas isso? Hoje mais cedo no QR aí do... Nossa, foi mesmo. Paris FJ, viado. Era uma hora vai pra um lugar, outra hora vai pra outro lugar. Aí depois vai pra outro lugar. Aí um falando tá tomando tiro. Aí o outro tava jogando na highway. É, tinha uma renca de bêbado mesmo. Isso aí não adianta nem reclamar, porque é questão de situação. Situações, situações, mano. É isso. A reunião aí tá finalizada. Já é. Não quero ver ninguém sem arma aí, nem pedindo dinheiro, nem sem carro. Demorou? Tamo junto. Ok. Dinheiro péssimo, HP, que eu sou pobre. Ei, Biki, bora dar saída de apartamento, Biki, fazer monte. Deve, você tem imune, me acabou lá naquele bagulho do caminhão lá. De PT. Quantas você tem? Irmão, eu não tenho nenhum. Eu tô pobre, tô liso, aqui. Não, tá liso. Nada não. Escorrega. Quem que tem? Que é, Jason? Preciso também de um harmonizinho, ainda. Quantas? Tô com 10. PT? É. São umas 15 só. Ah, deu pra mim, deixa que eu passo pra ele. Ei, Biki, tem que fazer a saída de apartamento, Biquinho. Fazer o quê? Aí saída de apartamento, fi. Saída de apartamento, é? Não, cheguei, tirou 200 mil outra vez, lembra não? É, isso mesmo. Tem que tirar o que é isso. Pra cair rapidinho. Fala. Se for, Jay, se for gracinha... Tem uma pessoa pra indicar papo. Não, não, tá não tem indicação não. Aqui não, não é, é, uma, é mercado boa, pra, né? Pra aceitar. Calma, currículo. Calma, cara. Você fala, vai fala, gostar. Fala, fala, lembra fala, da Ju? Não sei nem quem é Ju, viado. Então, aquela que comeu teu cu. Isso é engraçado, né, mano? Não, viado, é bem... Não achei engraçado, não.